fica gorda. É a melhor coisa. Eu amo. Galera, eu não vou ficar mostrando pra vocês novamente, né? Os pratos, porque foi igual o Thanksgiving, né, gordinha? É, menos uma coisa. Temos isso aqui que é diferente. Que são... Abre aí pra eles verem. Abre aí. Esses ovinhos, né, meu? Como é que se chama? É, ovo recheado. Parece que tem canela, mas não é canela. O que que é? Não, eu esqueci o nome, mas é uma erva, não é doce. E já segue aí todas as nossas redes sociais, galera. Estão todas aí na descrição. Segue lá pra vocês não perderem nada dos nossos vídeos. Nada do que a gente posta e bate papo com a gente lá diretamente, de tudo um pouco. E não se esqueça de deixar um grande like para fortalecer Sim, o canal. Sim, isso aí, galera, ajuda bastante. O like é muito importante. O like? I like. E se você chegou através desse vídeo, galera, se inscreva no botãozinho vermelho aí embaixo. A gente tá quase chegando nos 22 mil. Rumo a 30 mil. Ajuda nós aí, meu. Ajuda nós aí e ativa esse sininho que tá aparecendo pra vocês pra receber todos os vídeos do canal. Demorou? Vamos comer e depois... Sobremesas. E depois... Presente! Quem fez essa torta? Você! Galera, fiz uma tortinha de brigadeiro. Hã? A senhora Fran nunca comeu tortinhas de brigadeiro. You never eat... Brigadeiro pai. Não. Já quero agradecer aqui, mamãe. Obrigado pela ajuda pelo Skype, viu? E vamos comer com um sorvetinho de napolitano. Ah, corta aí um pedacinho. Um pedação. Não um pedacinho. Não ficou como eu imaginei. Ficou mole, né, gordinha? Ficou mole e totalmente desconstruída essa torta. É, porque eu acho que tá muito cheio o freezer. E aí não gelou tanto como a gente achou. A gente fez faz o quê? Foi ontem. Uhum. Ontem à tarde, ficou o dia todo. E mesmo assim ficou molinha. Vai, come aí pra ver se tá bom. Vamos ver se ficou bom, pelo menos. Uhum. Get some more. Me now. I got some. Muito bom. Bom, pelo menos ficou boa, né, gente? Eu vou provar também. Vamos ver aqui. It's rich. Good. Ficou bom pra caramba. A gente vai comer aqui e diretamente para o quê? Presentes. Presentinhos. Será que alguém vai se emocionar aqui hoje? Provavelmente, eu choro com qualquer coisa. Rapidinho, eu só quero mostrar pra vocês a tradição americana. Aqui nós colocamos todos os presentes de Natal embaixo da árvore. É tradicional fazer isso. Olha lá, galera. Eu acho que no Brasil também algumas pessoas fazem isso, baby. Aqui, realmente, praticamente todo mundo faz. Bora! Close your eyes. Your car. My car. Okay. Love it. Throw the card. Throw the card. Look, olha isso, pessoal. A cartinha com R2. Oh, you like? I like. Yay. First is this. For you. Yes, I am. Yes, I am. I love this. You like this chocolate? I like this chocolate. Wow. It's too late. 40. Oh my gosh. Yeah. Oh, another one. Oh, awesome. Awesome! It's a cup. É um copinho, tá vendo? Que massa! You like? I like. Pode fazer, galera. Isso aqui é chocolate em pó. Oh, pra fazer chocolate quente. Yep. Have one more. One more? Oh, boy. Oh, my God!
Daryl. Show, show, show. Show the Daryl. That's my Daryl. A vez dela! Primeiro tá aí, o grande cartão pra você. Pode pegar. Oh! Oh, que isso? Uau! É, só carta. Não, mentira. Uau! É enorme! Uau! Uau! Que foi, gordinha? Carta bonita. É, a gente sabia que alguém ia chorar aqui hoje. Amei. Mostra aí a carta pro pessoal, o tamanho. Olha isso, gente. É um cartão gigante do Snoopão. Olá, gente. Eu sou o Snoop. Tá aqui nevando. Não. Não. Até fica de chão, gordinho. Oh, meu bebê. Obrigada. Ué? Vamos lá, primeiro presente. Oh, uau! Uau! Mostra aí. Olha! Eu amo essa marca de chocolate. Só o segundo. Uau! Olha que da hora, gente. Ela é um reloginho de pulso e que ela pode trocar as pulseiras. Uau, eu vou pôr agora mesmo. Tem um monte de cores, então sempre vai combinar com minha roupa. Sempre. Mostra aí como ficou. Olha, e a cor da tua roupa de hoje. Exato. Gostou? Amei. Olha que coisa linda. Oh, uau. Símbolos do Harry Potter. Mostra aí, pessoal. Oh, meu Deus, amei. Mostra aí. Olha aí, galera, aqui, ó. Símbolozinhos do Gryffindor. Uma daorinha. Amei. Papel colorido. Gostei. Oh! Oh, que legal. Você viu o que é? Tá aí, na blusa? É o Snoopy. Mua! Mua, mua. Uma jaqueta tão quentinha. Uau! Oh, é o resto da coleção! Falei! Meu Deus do céu! Linus, Lucy e Sally. Amei. Completou a coleção dos pops do Peanuts. Ela tinha. Você tinha, né, o Snoopy e o. Qual é o nome do outro que eu esqueci? Charlie Brown. Tá aí, baby. São seus presentes. Amei, amei. Agora é sua vez de sentar aqui. Ok. Pode. Ah. Também te amo, Lori. Tá bom? Obrigado. Ok, primeira coisa. Ah, yeah! Galera, agora eu vou poder salvar os videozinhos do casal América para poder editar mais tranquilo. Obrigado, gordinha. De nada. É um tera de... É um HD, galera, de 3 terabytes. Ah, em cima! Olha que da hora, galera. Eu sou fã de WWE. Joguinho de PS3, eu não tenho PS4 ainda. Mas dá pra brincar, dá pra se divertir. E vou dar umas porradinhas ali depois na Abby, no jogo. Eu vou ser sincera, eu não lembro o que é. Como assim? Eu lembro as coisas que eu comprei, mas eu não lembro qual coisa fica em qual caixa, entendeu? Daryl! The Walking Dead! Esse foi aquele que
que é uma moça até falou nos comentários que eu devia ter mentido pra você e falado que eu não tinha que ter falado pra você que eu sabia do presente. Mas aqui a honestidade é um casal sincero, aqui não tem máscara, então a gente fala quando viu pelo menos alguma coisa. Eu tinha visto isso quando elas passaram com o carrinho, essa parte de trás. Mas não tem problema, eu não sabia que era o Daryl. O Daryl é cabuloso, tio! Ah, tá brincando. Galera, eu tava louco por esse jogo do Jurassic Park Lego. Ainda faltam alguns para minha coleção. Quem quiser mandar presente para o Casal América, entre em contato no canal casalamerica@gmail.com. Aceito presentes. Ah, não. Mano, eu tava precisando muito disso. Nossa, mano do céu. Aí, gente. Que louco. Olha a situação do meu. Sim, eu tava realmente precisando de algo para trabalhar melhor. Eu já gostei do formato dele aqui, tá ligado? Eu sabia que ia gostar. Eu gosto muito de coisa com caveira, galera. Skull Candy Hash 2. Se alguém souber dessa marca aí, vocês falam pra nós. É uma marca conhecida aqui. É? Eu não conheço. Dizem que é uma marca bem legal mesmo. Obrigado, gordinha. De nada, meu amor. Obrigado pelo despertentão. De nada. Obrigado a você. Fran, thank you so much for the presents. You're welcome, my son-in-law. You like your presents? I like my presents. Now you work and sleep with Daryl. I work and sleep with Daryl. Agora ela vai poder trabalhar com aquela blusa que eu dei, ó, mó tempão pra ela. Uh-huh. E agora ela vai ter um Daryl no trabalho. Bucho cheio, presentes entregues. Ainda falta uma coisa, né? Ok. Ah, é verdade, falta uma coisa. Então foi assim que terminamos a nossa noite de Natal, galera. A gente sempre assistiu um filmezinho juntos no final. E não podia ser outro filme, né? Esqueceram de Mim, clássico. É muito engraçado. Pra mim, o segundo filme, a melhor parte é o final. Pra quem já assistiu, vocês sabem. Rola um certo grito sobre um certo assunto e eu morri de rir. Outra coisa que a gente quer deixar uma mensagem aqui para todos vocês. Um Feliz Natal, de verdade, do fundo do nosso coração. Amamos todos vocês que nos assistem. Muito obrigado pelo apoio. Que o ano que vem vocês continuem com esse apoio com a gente. Nós fazemos isso com muito amor pra vocês, com muito carinho. Esperamos que vocês tiveram, né? Porque já passou o Natal aí pra vocês também, quando sair esse vídeo. Tiveram um excelente Natal. Se não tiveram, tenham esperança. Tudo vai melhorar. Eu espero que todos vocês tenham passado o Natal com suas famílias, com amigos, com pessoas que vocês amam e que amam vocês. É isso que é importante. O Natal é isso. A família é estar juntos, é comemorar, é amar, é expressar carinho. E agora, aqui um especial para meus pais, minha irmã, meu sobrinho, para todos vocês. Já é o terceiro Natal que eu tô longe de vocês. Eu amo todos, sinto falta de todos, todos os dias. Obrigado por existirem na minha vida. A saudade tá grande. Amo muito vocês do fundo do meu coração e espero que vocês tiveram aí também um excelente Natal. Essa mulher aqui maravilhosa do meu lado, se não fosse ela, não sei o que seria de mim aqui. Ela me alegra nessas datas que eu sinto falta de vocês. Obrigado por fazerem parte da minha vida. Eu amo muito, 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 muito vocês, tá bom? Eu também estou com saudades de vocês. Obrigada do fundo do meu coração por terem me dado esse presente de Natal. Obrigada, sogra. Obrigada, sogro, por terem criado esse homem maravilhoso que está do meu lado hoje. E obrigada a minha cunhada, que é tão linda e maravilhosa. E também estou com saudades do meu sobrinho. Esse foi o nosso vídeo de Natal pra vocês, esperamos que vocês tenham gostado. Gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag Feliz Natal. É isso aí, galera, deixem nos comentários, deixem sua frase, o que vocês quiserem. Então é isso, galera, até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado. E ho, ho, ho.
barriga tá grande. Uau! Eu acho que eu engordei uns 5 quilos nesse Natal. 10, no mínimo. É, amanhã volta a dieta. Com certeza.